Brochada Sinistra. Vocês me pediram inúmeras vezes para que eu reagisse mais uma vez ao Brochada Sinistra. Até porque um dos reacts mais assistidos da história do nosso canal aqui foi um react do Brochada Sinistra. Vocês sabiam disso? Vocês sabiam disso? Foi o react do Brochada Sinistra que a gente fez com o Gaveta. E hoje, Brochada Sinistra reagindo ao trailer do filme esquerdista Transe. Vocês sabem que eu não gosto de reacts de trailer. De fato, não gosto. A gente fez aqui um vídeo, inclusive reagindo ao PH Santos falando sobre isso. Eu não assisti ao trailer de Transe, no Transe no Estação. Não assisti. Mas é Brochada Sinistra, então a gente vai ver o conteúdo, não especificamente o trailer. Tá bom? Vamos lá? Então vamos. Me digam aí. Essa besteirada. Você está o trailer do... Cara, o trailer. Você viu o trailer desse filme? Não vi o trailer. Pode passar o trailer? Devia pode ver, Magal. Devia ver. Cara, você viu esse trailer? É qual o nome do filme? Transe. Galera, nosso primeiro patrocinador. Esse trailer pra aí, galera, pelo esse que eu trailer. Vi, é Transe é na estação Net Rio lá em Botafogo. Na minha vida, tá? Vai passar. Cara, tipo assim, é um negócio. Transe na estação Net Rio foi muito bom. Isso foi muito bom. Puta que pariu. Você conhece o Introdução ao Cinema, o curso de cinema contínuo mais charmoso do Brasil. Ao assinar, você tem um ano de acesso à plataforma do curso com todas as aulas lá já disponíveis. Linguagem, teoria, história, crítica, política, filosofia relacionada ao cinema. São duas aulas novas todos os meses, mais as aulas já disponíveis na plataforma. O que você vai encontrar por lá? Obra de arte na era da sua reprodutibilidade técnica, contra-interpretação, cinema como espelho, cinema como olhar, cinema novo, cinema clássico, cinema moderno, tudo. E você pode conferir todas as aulas já disponíveis na plataforma na página do Instagram do curso, @introduçãoaocinema. E aí vocês vão me dizer, nossa, Felipe, só isso que tem no Introdução ao Cinema? Que absurdo! Pô, cara, tem uma porrada de aula lá disponível pra você, duas aulas novas todos os meses, e você ainda quer mais? Então toma mais! Além das duas aulas novas todos os meses, o Introdução ao Cinema também tem uma terceira aula bônus ao vivo, onde eu seleciono dois filmes referentes às aulas daquele mês para que a gente possa discutir os temas daquelas aulas a partir desses dois filmes. Esses encontros acontecem sempre na última terça-feira do mês referente. Calma, se você não puder participar ao vivo, as aulas ficam gravadas. Então é isso. Ao assinar a Introdução ao Cinema, você tem um ano de acesso à plataforma com duas aulas novas todos os meses, mais uma aula extra onde a gente discute as aulas daquele mês a partir de dois filmes específicos no encontro ao vivo. Espero que curtam. Qualquer dúvida que vocês quiserem, vocês podem chegar no meu Instagram, perguntar tudo o que vocês quiserem sobre Introdução ao Cinema. Mas o que eu posso garantir é que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Faça parte da Introdução ao Cinema. Eu não sei se foi o Gabriel. O Gabriel, amigo meu, ele trabalha lá no Estação. Então, eu não sei se foi o Gabriel, mas essa jogada do Estação foi pica. Transe no Estação. Muito pega. Eu não sei o que tá acontecendo, mas aqui embaixo, ó, o chat sumiu. Na verdade, eu acho que o OBS deu pau. Então, por isso que não tá aparecendo o chat aqui embaixo, tá bom? É tipo assim, é... Pode passar esse trailer? É pro filme brasileiro? Transe. Transe, Magal, transe. Transe na estação. Lei Rouanet. A Lei Rouanet. É. Pegou Lei Rouanet. É muito bom, galera. Transe no cinema, em breve. Vamos ver. Transe na estação Net Rio, na... em frente a... Não, mas sério, presta atenção. O metrô de Botafogo. Vamos pra caralho. Furei. Era uma manifestação feminina, um negócio que era a maioria das mulheres, as mães, as professoras, as meninas de todas as idades. Todas mais ou menos. Magal conhece bem essa galera. Acho que não tinha muitas mulheres negras, por exemplo. Pegou. Eita ferro, lacrou. Sentia que tinha uma tempestade se aproximando. Ele não. Eu tava vivendo uma história linda. De amor. Esse amigo aí, Lu. Cara, eu conheci ele ontem. Será? Eu não tinha assistido ainda o trailer. Mas, assim, parece tentar ter uma pegada meio Os Sonhadores do Bertolucci. Mas tentar trazer isso pra lógica do ele não do Bolsonaro. Só que, tipo. Primeira coisa, assim, passou da hora, né? Então, assim, o filme caiu num momento ruim. Pra falar isso de novo, já tá ultrapassado, tá ligado? Será? Cara... Até aqui, é estereótipos da esquerda brasileira. Ou a caricatura da esquerda Leblon, tá ligado? Será que essa minha estúpida retórica
terá que suar, terá que suar. Mais mil anos. Cortou da cena do piano pra praia. Cortou da cena pra praia, tinha que ter aqui uma rodinha de Legião Urbana. Tá errado. Fizeram errado. Não tá certo. Não corresponde com a esquerda. Com a esquerda Leblon. Quem são essas pessoas? Eu não conheço elas. Caraca! Quem são essas pessoas? Ai, não, para. A competência da América Católica. Eu achava que isso tinha uma bolha, mas ouvindo vocês, eu acho que a gente vive num jardim. Você tá entendendo? Um filme sobre Porta dos Fundos em 2018? E na real, tá suspenso da realidade. O cara que não comeu a xereca. Como é que você tá? Tudo lindo, né? Dentro do possível. Quase ganhou, né? Ele pode ganhar, né? Não, tomara, né? Tomara? Olha em volta, né? Alguém precisa dar jeito nisso aqui. Se ele ganhar, ele vai governar pros ricos, pode ter certeza. Então por que que vocês... vamos governar pra vocês, no caso. Acho que tem tanto pobre votando nele. Eu quero ver esse filme agora. Eu quero ver agora, moleque. Vai pro filme da história. Cara, assim... Vamos fazer um parênteses aqui pra não parecer estranho. Porque eu sempre disse pra vocês que eu não gosto de react de trailer, né? Já ia falar react letterbox. Aí eu faço react letterbox o tempo inteiro, né? Mas assim... O que a gente tá fazendo aqui... É vendo o trailer e não o filme. Pode ser que o trailer seja... Essas coisas aí, o filme seja bom. Não sei, não vi. Tá? Isso é importante que seja dito. Tá bom? Vamos combinar? Então não... Não criem expectativas sobre os filmes, sejam elas positivas ou negativas. Isso eu sempre falo aqui com vocês, a partir de trailer. Mas que o trailer tá estranho, tá. Você já sabe quem você vai matar? Cara, sabe qual é o problema? E aqui, mais uma vez, não é o filme, é o trailer. O trailer... Uma coisa assim, escolheram pro trailer todas as nuances, todas as características, todas as caricaturas dessa esquerda. Estão todas elas. Tá ligado? O problema é esse, tá todas as caricaturas da esquerda na porra do... Tem um maluco tocando piano, cantando Será Que Será? Aí praia... Ele não. Lacrações. O maluco fazendo sei lá o que, aquela porra com as pedrinhas. Cachoeira. Caralho, tem tudo. Escolheram todas as partes pra isso. Então assim. Aos seus amores. Se agarrem aos seus amigos. Não vamos enlouquecer. Tá ali. O maluquinho. Com um violão, na Lapa. Nem desistir. Vamos ficar ótimos. Como é que chama aquela praça lá em Laranjeiras? Que o pessoal ia beber? Aí, Magal, transa aí. Conselho pra tudo. Sabe o que eu acho incrível? Como é? Esse filme parece que foi tipo um MBL fazendo um trailer pra zoar a esquerda. Sim, parece. Pelo menos o trailer... Não o filme, porque... Totoro, a gente não viu o filme, né? Mas esse trailer... Parece um trailer... De um filme fictício, sabe? Um filme metafórico. Sabe quando a gente fala do filme metafórico do Irã de 1934 em preto e branco? Parece que esse aqui é um trailer de um filme metafórico. De um filme que não existe. Um trailer criado pela direita para demonstrar as caricaturas da esquerda. Parece. O trailer é muito ruim, desculpa. Eu não vi o filme, por isso eu não vou falar se o filme é bom ou ruim. Mas o trailer é muito ruim. Mas é isso. Cara, parece um vídeo do Parafernália. Quem são essas pessoas é a maior frase da esquerda do Leblon. Pois é, quem são essas pessoas? Mas isso é interessante, né? Porque demonstra uma espécie de ausência de contato com a realidade, né? Moleque, isso daí, tipo assim,
Eles quiseram fazer um filme de terror, né? Tipo, meio criando um... Suspense sobre a eleição do Bolsonaro. É isso mesmo que eu entendi? 2018, é isso mesmo? Tipo... É isso. A mulher está sofrendo muito, vivendo na Zona Sul, com trisal, e aí está tendo a eleição no fundo. Essa é a história do filme, caralho. Pô. É isso. Ela está... É porque, assim, de certa forma, poderia até ser interessante. Eu não sei se, de repente, o filme é isso, tá? Mas poderia ser interessante se a diretora do filme... ela conseguisse transmitir essa relação de classe mesmo, tá ligado? De uma classe da esquerda enriquecida que do alto do seu castelo olha para os demais de maneira como se fossem inferiorizados, dizendo assim, eu sei o que é certo e vocês não sabem o que é e, portanto, não conseguem enxergar essa realidade de maneira autêntica, porque eu estou de cima do meu castelo, tá ligado? Mas, ao mesmo tempo, partindo para essa lógica da compreensão meio que ontológica, de fato, de como essa parcela da esquerda não enxerga a si como privilegiada. Pode até, porventura, no seu discurso, compreender seu privilégio. Mas não, na prática, não enxergar esse privilégio. O filme poderia até mesmo ir nessa direção, de conseguir construir criticamente essa estrutura de classe mesmo. Escolhendo mostrar militantes mais enriquecidos, essa esquerda do Leblon, lidando com esse problema. Poderia ser interessante essa história. E assim, quando eu digo poderia, pode ser que seja até. Só que o trailer, pelo menos até aqui, é um trailer que só mostra caricaturas, né? Dividida entre um namorado que é de esquerda e um que é de direita. Essa é a história, não entendeu? Essa é a história do filme, você não entendeu, hein? É genial, Totoro, como é que você falou que é ruim? É isso. Eu quero ver essa porra agora, eu quero reagir mais disso aí. Valeu, galera, estamos encerrando um pouco mais cedo. Vamos ver. Vamos ver. Caralho, que filme maravilhoso. Você gostou? Pô, o maluco só vira um trailer. Porra, cara. Eu acho que não tem... chumbinho no Brasil suficiente. Aí, que porque, isso, porque eu tô desejando. Não tem cianureto suficiente que no mundo. Para, ô! Quem faz Antrax, digita um no chat aí. Rapaziada, quem tem, cara, aí gás mostarda assim, em casa, mas é que eu, me conta. Eu acho que pra quem já teve que conviver com a galera de esquerda, da Zona Sul do Rio, entendeu? Como Sul, eu e o Magal. Eu fiz faculdade. Pelo menos você conhece, entendeu? É especial esse filme. É nossa, especial. Tinha aquela praça. Bate na gente. É, São Salvador. Parte legal. São Salvador. É a Praça São Salvador. A Praça São Salvador me dá uma preguiça. Mas você em 2018 tinha quantos anos? 15. Até metade do ano eu tinha 17, né? Depois da metade do ano eu tinha 18. E tu frequentava que lugares? Pra faculdade trabalhava, não era vagabundo não, porra. Pra frequentar praça, vai pra puta que pariu, porra. Eu quero ver esse filme, doutor. E aí, eu fui ameaçado de ser esfaqueado na faculdade. Você? Fui. Cara, sabe o que é o pior? Deve ter juntado deve ter custado uma nota esse filme. Uma nota. Lei Rouanet. Não, que tem os nomes. Ah, não, para, vamos começar não. Vai começar com essa porra, Lei Rouanet. Não, ó, vai tomar no cu também, porra. Isso grande no filme. É, Luísa Reich, ó. É, que é. Não famosa. Foi tão grande, não. Eu tô pra mim... Não, mas é assim, a galera, cara, rolou dinheiro aí. Essa galera toda, mentira. Não, rola dinheiro em tudo, porra. Tudo rola dinheiro. Tá, tu espera o quê, caralho? Cada um, caralho, caralho, é mais do que o... Bom, se não é gente, é computação gráfica. Caralho, é mais do que Gregório, Esparta, com isso. Né? Os caras juntaram... Gregório e o Magal ali, brincando. Vamos fazer um filme Agroboy, o filme, pra competir com isso na seleção de Cannes? Bora. O que mais tem é filme Agroboy, caralho. O que mais tem, pega Globo Filmes, essas porra assim, não tem mais é filme Agroboy. Nas comédias da Globo, sobretudo, tudo filme assim. Bora. Tem o transe, bora fazer o punheta. Recentemente teve aí uma minissérie que era da menina lá, sertanejo também. Foda-se. Uai, agora que nós vai pegar em arma, muita o Bolsonaro chat, vem aí. Muita aí do chat tá querendo saber por que você foi ameaçado de ser esfaqueado na faculdade. Cara, ninguém da mesa se importar com isso, as pessoas do chat. Maior bobeira do mundo, Bolsonaro tinha vencido. Ah, não. Aí... pô, grupo da faculdade, o pessoal se descabelando, né? Aí eu falei,
Esse é um bom momento pra fazer graça, né? Calma, calabresa. Eu só mandei um sticker do Bolsonaro assim, ó. Porra! Desejaram aquele dia. Caralho, os americanos não desejaram pro Bin Laden. Meu amigo. Porra, aí o nego falou, aí tomou uma facada no corredor da faculdade. Não é possível. Sabe por quê. Falaram que sumia isso, muito. Vai me dar facada na faculdade privada, a zona só aqui, ó. Facada na mulher de vocês lá no banheiro, tá? Mas assim, o que ele falou agora no final? Vai da zona só aqui, ó. Cadê na mulher de vocês lá no banheiro, tá? Não entendi o que ele falou. Mas assim, eu tenho um caos pra contar. Eu já contei pra vocês esse caos, né? Mas da minha ida a São Luís do Maranhão. Não sei se tem alguém aí do Maranhão, do São Luís do Maranhão e tudo mais. Mas eu preciso dizer pra vocês que esse é o pior lugar que eu já fui na minha vida. Esse é o corte que eu tenho pra dar pra vocês. Esse é o pior lugar que eu já fui na minha vida. São Luís do Maranhão. Que é isso, Felipe? Assim, eu já fui, assim, o Nordeste, eu já fui em muito lugar. Eu só não fui ainda ao Ceará e ao Sergipe, se eu não me engano. Posso estar errando, assim, de ter ido em, não ter, já ter ido em outro lugar. Eu acho que só esses dois estados que eu não fui no Nordeste. Sergipe e Ceará. E assim, primeira coisa, São Luís é feio. Desculpa, mas São Luís é feio. Ah, mas tem os lençóis maranhenses, etc. Mas os lençóis maranhenses não é em São Luís. Não sei se vocês sabem. Tem uma distânciazinha ali, tem o Barreirinhas, que é o nome da cidade que a gente fica. Pode ficar em outras cidades também, mas eu fiquei em Barreirinhas. Maravilhoso. E isso eu preciso dizer. Enquanto São Luís é o pior lugar que eu já fui na minha vida, os Lençóis Maranhenses são um dos lugares mais lindos que eu já fui na minha vida. Então vale a pena ir ao Maranhão? Vale. Porque Lençóis é maravilhoso. Mas São Luís é feio. As praias são feias. Não são feias, não. São horrorosas. São muito feias. Tá ligado? O Centro Histórico de São Luís é legal, é maneiro. Sobretudo se você for com amigos, deve ser maneiro passar a noite lá no centro e tudo mais. Deve ter uns lugares ali legal. Mas, sim, também nada comparado com outros centros históricos. Ali no próprio Nordeste e tudo mais. De Recife, por exemplo. Mas não é nem isso o meu problema com São Luís. Quando eu fui a São Luís, eu fui pra um congresso. E por isso que eu puxo essa conversa aqui. Porque ele tá falando aí de faculdade, que ele quase levou uma facada. Eu fui pra um congresso de geografia lá em São Luís. Na UFMA, na Universidade Federal do Maranhão. E o primeiro dia, quando eu cheguei, eu peguei meu ônibus do hotel que eu tava, fui pra faculdade e tudo mais. Chegando na faculdade, a faculdade ela tava praticamente fechada, só tava acontecendo o congresso de geografia. E eu fui andando até chegar no prédio onde tava acontecendo o congresso. No caminho, eu me deparo com uma menina que tava chorando aos prantos. E mais outras duas meninas estavam meio que acolhendo ela. Eu parei pra tentar ver o que tava acontecendo. E eu descobri, e aí já começa, eu descobri que a menina estava chorando aos prantos porque um homem saiu de trás dos arbustos, de um arbusto lá na faculdade, com uma faca e começou a perseguir essa garota. Então já começou, já tive a minha primeira cartão de entrada para São Luís do Maranhão. Evidentemente, não foi a mim, foi uma outra moça que era muito mais vulnerável nesse sentido. Mas aí eu saí da faculdade e fui pegar meu ônibus pra voltar pro hotel. Ia voltar pro hotel pra tentar encontrar um lugarzinho pra sair, pra fazer alguma coisa lá no São Luís Maranhão. Quem, assim, minha cabeça eu não sei onde tava, de achar que ia ter algum lugar pra sair no São Luís Maranhão, que é uma cidade feia. Desculpem vocês que moram em São Luís do Maranhão, vão ser cancelados pela galera de São Luís do Maranhão. Mas saí da faculdade pra ir pra casa, peguei meu ônibus. Quando eu fui pegar meu ônibus, tava subindo, amontoou um monte de gente pra subir e eu só sinto saindo do meu bolso o meu celular. Ou seja, no primeiro dia, tive contato com uma história de um homem que perseguiu uma mulher com uma faca e logo em seguida, menos de 2 horas depois, meu celular foi furtado. No ônibus. Beleza. Segundo dia,
fui pra faculdade, nada aconteceu no caminho, fiz lá minha apresentação, tudo mais. Voltei pra casa, fui pegar meu ônibus pra voltar, tava indo de volta pro hotel de novo. Daqui a pouco entrou um cara no ônibus que tava fedendo. Até aí, pessoas fedendo. Dia normal, 6 horas da tarde, no metrô do Rio de Janeiro. No trem, então, nem se fala. Pessoas fedem. Só que um outro cidadão do ônibus resolveu falar. Você tá fedendo pra caralho. Pô, começou uma discussão lá de que um tava fedendo e o outro ficou puto porque chamou, porque foi acusado de fededor. De fedido. O fedido, então, desce do ônibus. E até aí tudo bem. Daqui a pouco eu vejo uma pedra desse tamanho. Desse tamanho. Entrando pela janela do ônibus, quebrando o vidro do ônibus e parando no meu pé. É isso que vocês estão escutando. No primeiro dia, um homem perseguindo uma moça com uma faca e meu celular roubado. No segundo dia, eu quase levo uma pedrada. Essas são minhas lembranças de São Luís do Maranhão. Preciso de novas? Talvez. Quero ter novas? Não, porque eu não vou pra São Luís do Maranhão de novo nesses termos, não. Então, assim, vou pra Maranhão outras vezes? Vou, mas provavelmente não pra São Luís. Moleque, é um anticristo. Mas vocês é tudo piranha. Calma, calma. Pastor, hoje tá maluco. Esse relógio aí não te fez. Toma aí. Fica calmo. Não faça as merdas. Aí eu lembro quando o Bolsonaro ganhou o meu grupo da faculdade lá, da Rural lá. Ficou desesperado assim. Meu Deus, agora fudeu, agora fudeu. E vários textos assim falam. Vários textos falando assim, é... Ninguém solta a mão de ninguém, agora ferrou. Ninguém tá empolgado, tá bizarro. Estou ouvindo, estou vacilo também. Aí veio o meteoro, cai na cara. Tomado no cu geral. Não, mas termina, pô. Não, era só isso mesmo. Tipo, o geral ficou desesperado e começou a inventar histórias. Gente, entrou um segurança aqui na sala, deu um tiro pro alto. Aí eu falei, calma aí. Aí a menina falou assim, Yasmin, eu até falou dela, você é uma das maiores mentirosas que existe. Falou que pegou o ônibus, a maluca entrou no ônibus. Falou, ai, é Bolsonaro nessa porra e vocês viados vão pagar. Não vou mentir, caralho. Pelo tomado. Pera aí, ninguém segura minha mão. Ninguém segura minha mão, não, que eu tava acabando o peru. Quem é esse maluco, gente? Galera, ninguém só tá bom de ninguém, não. Aí agora... três episódios sem convidado é demais aqui. A galera começa a ficar meio maluca. É, eu acho aqui, já. Né? Vamos chamar alguém aí. Pode vir, Anotânio. Se alguém do chat que quiser vir aí, manda DM. Quem quiser vir pro projeto. Ana sem A. Pode vir, Ana sem A. Ana de armas. Ó, família, lembrando que a gente tem um QR Code aí pra doações, pra gente continuar doando pro Rio Grande do Sul. Dessa vez, a gente não está fazendo uma grande ação, nem nada. A gente tá fazendo um programa aqui. Mas também, se você quiser ajudar o Rio Grande do Sul, tem esse QR Code. Aponta a câmera do celular nele, tá? É no LivePix lá. A gente vai mandar pro Matt Martin, tá? Depois eu vou repostar. Eu tô repostando tudo dele nos stories, mas vou repostar no Brochada também. Que ele tá na linha de frente lá em Porto Alegre também, ajudando com remédio, ajudando com marmita, ajudando os animais. Tá fazendo um trabalho muito legal lá. Inclusive ele também, que sofreu muito também com a chuva, porque ele morava em Porto Alegre e a casa dele também foi muito atingida lá pela chuva, tá? Pela enchente. É isso. Gostei do trailer, doutor. Você falou que era muito ruim. E era verdade. Não mentira. Não era mentira. Did I live up? Publicidade bolsonarista fácil, isso aí. Isso é só trailer, gente. O filme é metáfora. O filme é metafórico, ele não existe. Isso é só o trailer. To the expectation, né? O que é isso? Não viveu a expectation. É isso. Transe no Estação. Com o filme metafórico da esquerda caricata brasileira. Tá vendo aquele vídeo ali? Exclusivo pra membros. Curtiram o vídeo?